Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. No vídeo de hoje a gente vai ter um papo sobre três rumores que acabaram pegando a galera do mundo dos games de surpresa e de quebra, desagradando muita gente. Os vazamentos indicam um suposto lançamento de um remake do The Last of Us parte 1, o adiamento de uma sequência da franquia Days Gone, Days Gone 2 e também um novo jogo da franquia Uncharted. A gente vai comentar sobre tudo isso. No vídeo de hoje, se inscreve no canal. Se você ainda não é inscrito, é muito importante que você se inscreva no canal ative o sininho para que a gente possa continuar trazendo esse conteúdo maravilhoso para vocês. Todo mundo sabe que hoje o foco é todo lá na Twitch. Me siga na Twitch Louco Baltar. Dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição. Terabyte Shop e a GVG Mall. Se você for comprar um console de nova geração ou qualquer outra coisa, links da Amazon. Se você comprar um link, você vai estar tá ajudando o canal. Baixa a extensão do Prime Consciente, vire Prime lá na Twitch. Para ajudar o seu Battle, e vamos lá para o vídeo. Então vamos lá, pessoal. Eu estou aqui no site da Adrenaline para a gente dar uma olhada na notícia antes de eu dar os meus pitacos. Esse assunto aqui bombou ontem na internet, todos os canais estavam falando, a galera no Twitter estava ensandecida com os vazamentos, com esses rumores. A OutDog estaria trabalhando em um remake de The Last of Us Part 1 para o PlayStation 5 de site. Além disso, um novo jogo da franquia Uncharted também estaria em desenvolvimento. Vamos dar uma lida aqui na notícia primeiro. Um dos jogos mais aclamados de todos os tempos, The Last of Us Part 1, poderá ganhar no futuro uma nova versão para o PlayStation 5. Segundo informações divulgadas pelo jornalista Jason Schreier, do site Bloomerang, a Naughty Dog estaria trabalhando em um remake de The Last of Us, que seria lançado para o novo console da Sony. Segundo o Bloomerang, o projeto estaria inicialmente nas mãos da Visual Arts Service Group. Um pequeno estúdio interno da Sony que ajudava no desenvolvimento de jogos do PlayStation Studios. Inicialmente, o plano era trazer Uncharted Drake's Fortune, que é o primeiro jogo da franquia lançado em 2007 para o PlayStation 3. Entretanto, o desenvolvimento necessitaria de um orçamento maior e mais pessoas no time. Isso aqui é muito importante. Isso fez com que o estúdio mudasse o seu planejamento para o The Last of Us Parte 1 Remake. Esse remake seria lançado em 2019. No ano que também marcaria o lançamento de The Last of Us Part 2, entretanto, algumas mudanças internas no comando dos estúdios da Sony e o adiamento do segundo game da franquia fizeram com que a Visual Art Service Group voltasse à função de suporte, ajudando no polimento de The Last of Us Part 2. Isso acabou desagradando o estúdio. Que queria se tornar um estúdio mais relevante dentro da Sony e muitos desenvolvedores acabaram deixando a empresa. O projeto TX1, que seria o nome interno do remake de The Last of Us, então foi movido para a um Naughty Dog, que agora estaria trabalhando no jogo. Aí, aqui tem uma notícia dentro da notícia: O Days Gone 2 não sairá do papel e um novo jogo da franquia Uncharted pode estar em desenvolvimento. Aqui tem um adendo importante dentro da notícia: segundo o Bloomerang. O desenvolvimento de The Last of Us Remake simbolizaria a obsessão da Sony por sucessos de bilheteria. A empresa estaria focando em ajudar seus grandes estúdios, como a Santa Mônica, a Guerrilla Games, com o desenvolvimento de franquias conhecidas, que já estão bem estabelecidas no mercado e normalmente trazem grande retorno financeiro para a empresa. Essa abordagem mais conservadora da Sony é refletida, por exemplo, no veto referente ao desenvolvimento de Days Gone 2, que estaria nos planos da Sony Blend. Segundo relatado por Jason Schreier, Embora o primeiro jogo, lançado em 2019, tenha sido de certa forma lucrativo, a Sony considerou o desenvolvimento do título muito longo, e isso é importante, e a sua recepção e crítica foi mista, tornando o Days Gone 2 uma opção inviável. Com isso, a Sony Blend foi movida para auxiliar no desenvolvimento de dois jogos: um multiplayer em co colaboração com a Naughty Dog, que poderia ser o multiplayer The Last of Us Part 2, que tem muita gente que pede por isso, e um novo jogo da franquia Uncharted. Porém, o estúdio acabou se retirando da produção do novo título de Nathan Drake, passando a trabalhar em um próprio jogo ainda desconhecido. Então, tem muita coisa para a gente falar sobre esses vazamentos, sobre esses rumores que acabaram pegando muita gente de surpresa, inclusive eu. Vamos lá. Primeiro, The Last of Us Parte 1 Remake. Eu não acho interessante porque o jogo que a gente tem no PlayStation 4, o remaster que a gente tem no PlayStation 4. É muito atual e por conta do capricho da Naughty Dog, ele é muito jogável até hoje. O The Last of Us Part 2 deixa brecha ainda para que haja um terceiro jogo, o que aconteceu com a Abby, o que aconteceu com a Ellie, ou mesmo o que aconteceu com o Tommy, como eles criaram aquela comunidade, né? o Tommy e o Joe, que aconteceu antes do The Last of Us Part 2. Então existe ali uma parte para uma trilogia, né? para fechar. A trilogia da franquia. O Daze 2, que acaba de sendo cancelado por conta do seu longo período de desenvolvimento e a crítica mista no mercado. O final do Daze Gone 1, final secreto, a gente tem lá a saga lá na Twitch, se você quiser acompanhar, lá está completa, só se dá uma procuradinha lá. Nos votes tem um final secreto no jogo que sugere uma continuação, um fechamento para franquia. E uma das minhas críticas do Desgone, muita gente fala que a história do jogo é muito boa. A história do jogo é OK, eu acabei não fazendo um review aqui, né, poderia ter feito um review do Gone A história do jogo é OK, mas ela é uma história muito clichê. E o, o final, né, a sugestão que o final te dá é de que a história melhoraria de forma é substancial. O jogo deixou em aberto que o próximo jogo poderia ser muito mais interessante, né, muito menos clichê do que o primeiro, porque todo jogo de zumbi, a gente não vê final. Filme de zumbi, jogo de zumbi, nunca tem final, e o Desgone 2 poderia ser alguma coisa diferente nesse sentido. E a gente tem também o rumor de um novo jogo da franquia Uncharted, que a gente já teve quatro jogos. Né? Primeiro seria o Remake, depois a Naughty Dog decidiu cancelar, e aí vem com um novo jogo do Uncharted. Bom, Uncharted é sensacional. Se sair o, o, o The Last of Us Remake com uma engine do The Last of Us 2. É óbvio que eu vou jogar, né, com, com melhoramentos ali na engine do The Last of 2 no jogo, tecnicamente eu vou querer jogar, é óbvio, assim como aconteceria com Uncharted. Assim como muita gente pede que, por exemplo, a Rockstar faça um, um remake, um remaster que seja do Red Dead Redemption 1, que é um jogo mais antigo. Mas muita gente diz também que a gente não vai ver nada de nova geração até que a Naughty Dog coloque a mão num novo jogo, num jogo grande, ou a Rockstar. E a gente está vendo aqui que esses não são os planos da empresa. A gente vê aqui a Sony falando de tempo de desenvolvimento, de jogo multiplayer, e é exatamente tudo aquilo que eu venho falando. Né? As empresas vão começar a apostar em coisas mais fáceis, mais simples, mais rápidas, que tragam retorno. O jogo multiplayer, por exemplo, do, do The Last of Us Part 2, talvez. Ninguém sabe se é isso, mas eu esperava da Naughty Dog talvez uma nova franquia mais, né, mais do que uma sequência do The Last of Us Parte 2. Eu sempre falei que pô, podiam fazer um jogo como pegar a ideia de um Splinter Cell, né, fazer um jogo diferente, pegar a ideia do um Siphon Filter e fazer um jogo diferente, fazer um jogo mais simples, né, do que é um The Last of Us que não exigiria tanto tempo de desenvolvimento assim. Mas seria algo caprichado. Né? A gente viu ali um nível de realismo é, absurdo no The Last of Us 2. E num jogo mais de ação, stealth. Um metal, tipo um Metal Gear, por exemplo. Você trazer aquele nível de realismo ali que a gente tem no The Last of Us 2. Seria bem maneiro. né? Pelo menos é, isso é o que eu esperava. Então não precisa ser uma coisa é, tão grande, tão absurda como The Last of Us Part 2. Até porque. Tá todo mundo ficando velho, né? E você esperar oito anos para jogar para algo ser desenvolvido como Red Dead Redemption 2 é realmente complicado. Mas aí a gente fica um pouco assustado porque a gente vê que a estratégia da Microsoft é essa de lançar jogos mais simples, mais rápidos e aí acaba pecando na qualidade dos jogos. E a gente vê que a Sony está indo pelo mesmo caminho, porque, na minha opinião, isso é um caminho sem volta. Né, as empresas não tem tanto tempo assim para poder investir ainda mais com tudo bem que eu, os games, o futuro dos games eu sei que é sombrio mas não vai acabar, mas a gente não sabe como é que vai ser esse avanço de jogos mobile e estava a galera perdendo o interesse por jogos de história, por jogos single player isso está acontecendo, os jogos mais jogados hoje em dia, a gente vê empresas de jogos mobile dando muito mais lucro do que isso aqui. Não tenho certeza se dá mais lucro, mas a gente vê lá é, jogos mais jogados e tal. Sempre estão esses jogos mobile, né? esses jogos caça-níquel. Então, as empresas, na minha opinião, são é uma tendência natural, natural. Elas podem optar, elas vão optar por coisas mais enxutas né? e que tragam um retorno maior num período menor. Eu sempre falei aqui que os jogos não precisavam, não precisam ser tão extensos. Assim, por exemplo, um jogo como Gone. ele não precisava ser tão extenso daquele jeito, que muita coisa ali é você andando pelo mapa que não tem nada. Então se ele fosse um jogo mais linear, até poderia levar menos tempo de desenvolvimento e vender da mesma forma. A Sony também tem apostado em jogos no PC para poder monetizar, né, jogos antigos da Sony mais antigos, entre aspas, estão vindo para o PC, como foi o caso do Death Strange, como foi o caso do Horizon Zero Dawn. Parece que o Death Strange fez um certo sucesso, né? disseram que fez 23 milhões de dólares, agora eles vão lançar o Days Gone. é interessante que a Sony consiga monetizar mais esses jogos antigos, né? todo mundo já comprou esses jogos, a Sony está dando de graça. Esses jogos no PlayStation 5, lá, se você tiver a Plus, porque assim a Sony consegue fazer dinheiro né, para poder bancar produções novas. Essa é uma, uma coisa que eu acho que a Microsoft poderia fazer, mas essa não é a intenção da Microsoft, para poder trazer ali um, um atrativo a mais para o Xbox. Então, pessoal, o que, que vocês acharam dessas notícias? O que, que vocês esperam ainda na Dog? da Rockstar, por exemplo, da Sony, da Microsoft? Nessa nova geração, o início da geração está bem fraco. A gente só viu aí praticamente o Demon Souls no PlayStation. A Microsoft lançou só o Demidium de jogo grande. E agora a gente vai ter o Hatchet Clank, que eu vou deixar no link na descrição aí, se vocês quiserem comprar já, a mídia física na Amazon. Mas o início da geração, na minha opinião, está bem fraco. Me segue lá na Twitch, se você for comprar alguma coisa aqui, links na descrição. Tamo junto é nós e até a próxima